Nosso Senhor, na tristeza e na alegria.
alegria e nos traga dia a dia saúde, paz e amor. Aqui foi uma coisa para o pai e para a mãe, e outra para ela.
Diz a rapariga mágoa. Cá comigo foi de frente. Ele comigo vinha fazer igualmente, mas eu já estava preparado à espera da secretária. Quando ele vinha botar a mão, eu atirei por ao chão com toda a minha espinha. E agora, aqui foi uma vergonha para o pai e outra para a mãe, e para ele também, porque eu fiquei por cima. Para pagar desse dia. Gosto muito de Mandope, mesmo que não tenha graça nenhuma. Mas aqui a Carlota também vai contar um. Oh, ali, vai começar. Ainda tenhas muita demora. Eu sei que estás arrebentado para estar uma cá para fora. Pois, num apartamento morava um casal que se amanhava muito mal e um dia começaram a brilhar. Só por causa de um pé de couve que ela queria fazer micro-ovo e ela queria deixar. E ele teimou-se com um carneiro, agarrou-lhe algum dinheiro e outra foi para o Croácia. E ela brava com uma pedra dela, foi-se esforçar à janela para ver se o via passar. Mas de departamento ele nunca chegou a sair. E dali a padar-se, ele entrou em casa a sorrir e ela foi logo que perguntou: ah, saíste aqui há uma hora e ainda saíste lá para fora onde é que foste encadear? E ele diz: olha, a nossa vizinha eu encontrei. E quando o dinheiro mostrei, ela mandou-me logo entrar. E depois ela diz muito, muito ruim, ela diz: e parte esse nariz, graciíssimo carnudo, tu vais buscar o dinheiro mas é já. Quando dela não vem cá, nunca me leva um esquilo. Depois da festa acabada, foi para a cama se deitear
olhar para as bombas da madrugada, começa o rapaz a gritar. Oh, presidente, muita atenção! Quem tu faças o recado, o presidente liga na som que o futuro está a cagar. Mandou um bolo amarelo para o presidente do Iaco mamar.
cãos de antigamente, a alegria daquela gente era quando se cantava uma cantiga. O serão vamos acabar, que é para a gente recordar uma mesinha antiga. Eu estou doido para trabalhar e vai ser aqui para o Tijo Leão, que ele hoje vai me ensinar como é que se faz isto. Os pais eram uma distração. Toda a gente tem. E quando havia o serão, aqui deram algo. Se tiver alguém para tocar, eu vou botar a pomoia. Eu ainda gostava de cantar os bravos direitos de ser. Não, deias vontade de dançar. Cala-se a boca, Julião. Tu estás com uma para cantar, mas é debaixo de um peão. Eu vou lá. Rapazes, vamos tocar a bandeira e será. Anda para cá, Sebastião. Eu vou bater a mica. A gente vamos dançar os bravos. Lá na granada.
se não ir o velho cristão, no velho que bem estava. Foi um dia um serão e no velho cristão, no velho que lá estava. O velho tanto apertou que até me arrebentou as calcinhas que eu voava. Foi atacada essa velha presidenta, o governo foi roubada por direito à presidenta. No barro fiz uma vial para ir ver o Japão, o Brasil e a Argentina. No barro fiz uma vial para ir ver o Japão, o Brasil e a Argentina. Oh, velho, fiz um tonel e por qual thank you.
quantos queiram. Mais um baile que se fez encostado à parede, e ainda não foi desta vez que o sardinha caiu na rede. E no fim o povo diz se era bom ou não prestou. A filmar e a vender as danças do Canadá, e não se importam saber do trabalho que isto dá.
Santa Vera. Que